Olá, galera. Aqui é o Betão da Chácara Pais e Filhos. Então, galera, como tá brotando muito broto aqui nessas pitaias, o meu vizinho ali quer uma muda, eu vou tirar umas mudas daqui porque não pode ficar do jeito que tá ficando aqui. Então, eu tenho que escolher uma que vai para cima e o restante eu fazer isso aqui, ó. Corto aqui. Essa também, então a gente tem que procurar onde nasce broto, a gente retirar, senão ela não vai pra cima. E desses aqui eu faço muda, entendeu? Vou ver se tem mais alguma por aqui. Aqui eu acho que já deu, ó. Só no outro aqui. Agora tem que ver aqui, qual que é qual aqui. Esse tá certo. Olha aqui nesse caso aqui. Ó, tá vendo? Então não vai pra frente. Se você não vier aqui, ó, porque é um pé só. Se você não vier aqui e não fizer isso, esse daqui não vai ir pra cima de jeito nenhum. Olha como tem esses outros aqui. Tá vendo? Ó, tudo isso aqui muda. Então a gente tem que fazer o quê? Arrancar isso aqui fora. Fazer novas mudas. Entendeu? Aí depois, a hora que eu for fazer lá, aí eu mostro pra vocês como eu faço as mudas dessas pitaias. Beleza, galera? É nóis. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!